amo essa cultura, como eu amo essa cultura, grita RIPE, RIPE. Então, mano, é tipo futebol. Cê sabe que eu vou fazer aqui só pra somar. Cê sabe que eu não sei qual é da tua tática, mas cê sabe que eu vim só pra contra-atacar. O F já mandou uma decorada e não teve nenhum efeito, então mandou errada. Sabe que eu tô fazendo rima que é pesada, sua ideia manjada não representa quebrada. É porque você faz um freestyle com a essência de Tupac. Sabe por quê? Mano, aí você não é o pior. Você quer falar que minha rima é decorada, então por que não pega um ataque e faz algo bem melhor? Porque é o direito de resposta, seu burro. Sabe que eu tô fazendo meu freestyle maduro. Cê não sabe atacar e quer garantir na resposta. Tá explicado porque teu ataque só fala bosta. Mano, calma aí, cê falou que é a resposta. Mas infelizmente cê sabe, cê não elaborou. Qual foi então a minha prova? Qual foi, cê sabe do gabarito, você já zerou. Nós não zerou, é porque a vida é um teste, nós já gabaritou. Sempre estamos fazendo, minha rima é pesada. Como eu disse antes, é um teste, mas nota não vale nada. Mas como você não tá absorvendo, e a rua é uma escola, porque tô sempre aprendendo. Tempo vai é um teste, a prova é professor. Cê sabe, eu faço rap e sempre canto com amor. Cê pode crer, eu também conto com amor. A vida é uma escola, vivi na diretoria, pois sou pecador. Segura, passa pra ele, volta. E aí, geral, vamos pra cima, hein, rapaziada. Quem tá realmente pelo movimento? O bagulho é doido. Ei, rap é compromisso, rap é sentimento, respeito o movimento. Rap é compromisso, rap é sentimento, respeito o movimento. Mas não dá nada, pode crer, agora a gente vai avante. Você falou da resposta, vamos ver se nisso cê se garante. Porque na rima cê não mandou, até porque você foi seu mãe, só já atrapalhou. Fala, mano, aí você não gostou. Sabe por quê? Qual é aí? Você é moleque. Realmente cê sabe, cê reprovou. Diretoria, cê foi expulso, expulso do rap. Mas você não é professor, você não era aprendiz, então por que você me julgou? Pra cruzar pra bloco, vai se fuder. Você quer julgar o outro, não conseguiu nem aprender. Sabe o que eu aprendi? Sabe, mano, o que eu sempre faço na minha back? Sabe o que eu aprendi? Eu jampava a escola. Sabe pra quê? Só pra fazer rap. Pra fazer rap você tá fudido. Não era pra fumar back e foi apreendido. Nós não aprendemos, eu ficaria iludido. Por isso vem alguém na rima, já te deixo infinito. Calma, mano, cê tem que pegar. Sabe qual é? Porque você é ileso. Sabe que agora eu vou te matar. Porque aqui eu já tô ileso. Que tá ileso, você é uma fusão. Seu maior medo na escola é ainda levar suspensão. Mas não dá nada, hoje tua casa cai. Diretora, por favor, não ligue pro meu pai. Como assim? Não liga pro meu pai. Cê sabe, mano, qual é que dá caô? Porque pra ele, pra mim e pra diretoria, eu preferi estudar porque ele se orgulhou. Agora eu vou matar, ó! Equipe, velho, caralho. É isso aí, cumpai! Ah, já é, peraí, deixa eu vir pra cá que eu tava na frente da câmera. Tá suave agora? É isso aí, cumpai! Vamos lá, jogando porque terminou, que foi você, FS. Obviamente, você atacou no primeiro. Então, começando jogando porque terminou, você achou que a minha esquerda era FS, MC foi superior, barulho, mão pra cima. Agora, você achou o contrário, compadre, você achou que foi P-Dog, barulho, mão pra cima. Com vocês, claramente, o P-Dog, jurados, 3, 2, 1. Os dois, P-Dog, menor de Brasil.